tinta que eu não gosto. Ainda bem que foi você que pegou. Foi Tatá, não fui eu. Vou abrir minha página. Enquanto isso, todo mundo vai chegando, chegando, chegando. Vamos a ver, vamos a ver. Já tá marcando que nós estamos ao vivo, véi. Ao vivo? Tá ao vivo. Olha aí, olha nós. Cadê o povo que vai começar a chegar? Ih, tá com som hoje. Ai, caraca. Cadê, cadê, cadê todo mundo? Celular apitando que tem live da Mônica. Boa noite, meninas! Como é que vocês estão? Como é que tá aí? Tá rodando bem? Bem, eu não estou conseguindo tirar o meu som. Acho que eu tirei. Como é que tá aí? Tá rodando bem? Bem, eu tô apanhando aqui. Você nem pra me socorrer. Fazendo outra coisa, né, Bê? Nunca... Não, não apertei, não. Aí, Bem, abre outra página. O computador tá doido. Ah, é? É. Para, Bem. Aqui, ó. É, pediu pra ajudar. Alguém quer, gente? Pediu. Tô fazendo doação. Vou colocar numa caixinha de papelão pra ver se alguém pega. Pediu. O duro que vai ter que arrumar aquelas caixas de fogão, né, Bê? Tá por dentro. Oh. Ah. Vai começar a falar as coisas aqui. Ó. Oh. Boa noite, meninas! Estamos ao vivo. Mais um domingo, 8 horas e 2 minutos. Hoje é dia 3 de maio. Falta exatamente 22 dias pro meu aniversário. Tá bom? Eu faço contagem regressiva, sim, eu sou dessas, porque eu adoro fazer aniversário, eu amo fazer aniversário, gente. Boa noite, boa noite, boa noite, como é que vocês estão? Como é que vocês estão aí? Vai me falando aí, ó. Hoje tem live, tem uma peça bem legal, foi lançada na Mega, tá bom? A gente não conseguiu executar ainda todas as peças feitas na Mega. Estamos aos poucos tentando. E a gente tá com um projeto essa semana, chama Semana 10 do Ateliê Mônica Costa. Como é que vai funcionar essa semana, Renatinho? Você ensaiou? Não ensaiei, não ensaiei, esqueci. Boa noite, meninas! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais uma live do Ateliê Mônica Costa. Vai lá compartilhando, vai chamando as amigas. A Mônica agora vai falar para vocês... Como que é a semana 10? Puxa vida, você não sabe? Não, você que fez a ideia. Tá vendo, gente? Como é? Aqui é tudo muito ensaiado, a gente passa texto e tudo, né, Bê? Vamos lá. Como é que vai funcionar? Compartilha, chama as amigas! Vai chamando todo mundo aí, avisando que a gente tá ao vivo. Quem tá aqui com a gente? Ah, a Regina tá com a gente, a Dona Ângela tá aqui com a gente. A Nilda, a Gabriele, a Jaqueline, a Cláudia Fauri, a Vanusa, quem mais? Elizabeth Maciel, a Ellen, a Patrícia, quem mais? A Mônica Yamamoto, a Regina, lê um pouquinho aí, Renato. A Letícia, a Marta Torelli, a Rosângela, a Cris Lara, a Alícia, Sleide... Todo mundo. Márcia Bass, sejam bem-vindas, meninas. Nossa turminha, né, Bem? É, gente, ó, então como é que vai funcionar? Hoje é domingo, então hoje a gente selecionou alguma... Na vitrine, gente, a Mega, quando a gente faz a Mega, esse ano a gente teve 8 vitrines. Gente, é insano, vocês não têm noção o que é criar 8 vitrines. Esse ano aqui era pra ter 12, como a Mega vai ser só em dezembro, então a gente vai reduzir um pouquinho, deixar as vitrines maiores e lançar menos, porque a gente vai lançar agora em agosto, ou antes. Ou eu não sei quando, mas tem mais lançamento chegando. Então a gente vai reduzir as vitrines da Mega
para lançar um pouquinho antes. Mas esse ano a gente teve 8 vitrines na Mega. Nós tivemos circo, tivemos Halloween, tivemos Natal, tivemos costura, tivemos as bonecas, tivemos cozinha e eu não lembro mais. Então a gente vai pegar a vitrine da cozinha, nós selecionamos algumas apostilas e a gente vai colocar R$10 para você. Vamos colocar? Não, já colocamos. Já colocou, o Renato colocou. Vai valer até quando? Até amanhã, meia-noite. Amanhã a gente vai tentar entrar com uma live. Se a gente não conseguir executar uma peça, entra outra vitrine da Mega, também é R$10 e a gente vai trabalhando toda semana assim. Mas antes eu tenho que falar da nossa coleção, que foi um sucesso, gente. A Maria Rosa, assim... Tá sendo ainda. A gente ainda tá colhendo frutos desse jardim, tá bom? Então ali tá toda a coleçãozinha Maria Rosa. Tem um monte de coisa. Se vai ter bolo no meu aniversário, vai ter bolo, vai ter churrasco, vai ter cerveja, vai ter vinho, vai ter guaraná, vai ter suco, vai ter água, vai ter tudo, gente. Tudo que eu tenho direito, mais um pouco ainda. Então, nossa coleçãozinha tá rolando lá ainda. Gente, foi um sucesso. A gente nunca teve uma coleção que foi tão grande sucesso. Mas ficou lindo, né? Ficou bonito. Ontem a Elis veio em casa, aí a Mariana... A gente vai ficando velha, a gente começa a juntar nome de todo mundo, né? É que nem meu pai e minha mãe, eu dava tanta risada, porque eles chamavam Mônica, Mariana, Marisa, e não era nenhuma que eles queriam chamar. Eu já tô assim, Mariana, Marisa, Manuela, Madalena, eu já tô juntando o nome de todo mundo pra chamar um. E aí a Madá pegou pra ela o cestinho pra ela pescar, gente, mas ela se divertiu tanto, foi muito gostoso de ver. Foi muito legal essa coleção. Então, o Duro quer começar a trocar o nome do marido. Não, isso aí todo mundo já faz por nós, né? A gente se diverte, gente. Olha, eu era uma pessoa extremamente crítica, chata, um purgante. Um purga. Aqui no interior, quando a pessoa é chata, a gente fala que é purgante, porque chega a dar dor de barriga. Tudo tinha que ser sim, eu não aceitava isso. A partir do momento que eu comecei a viajar, eu comecei a depender das outras pessoas, eu ergo a mão pra cima e falo, graças a Deus, tá feito, tá bom, tá ruim, mas tá bom. Então, quando a gente dá uma mudada na vida da gente, a gente começa a relevar algumas coisas aí e sorrir com isso. Ó, vamos mostrar bem, é? Bem. Essa aqui é a menina que a gente vai fazer hoje. Ela chama Gigi. Ela é um porta-papel toalha, ela foi lançada lá na Mega, ela teve uma vitrine só de cozinha pra ela. Então, junto com ela tava a boneca porta-chá, que foi a Clarice. Né, Renatinho? Uhum. Ela tem um pezão bem bonito, gente. E é utilitário. Vocês sabem que utilitário é campeão de venda, né? Você ia falar alguma coisa? Não. Aí, junto com ela tava a porta-chá, eu não tenho mais a porta-chá, porque eu vendi todas as minhas bonecas porta-chá. Preciso fazer mais. Aí tava lá. Essa cortina aqui foi um sucesso, esse bandô de cortina, que é a das bonequinhas. No caso, eu usei a decoração toda de cozinha. Então, lá na Mega, ó, tinha assim, ó, penduradinho na mão dela, panelinha, xícara. E eu usei assim. Só que muita gente que trabalha com bebê comprou pra fazer de bolsão de quarto. Pra fazer cortina de quarto. Então dá pra você fazer no seu ateliê e colocar as costureirinhas penduradas. É uma cortina bem legal, bem simples e muito legal. A Magali Jeremias, inclusive, falou que comprou o projeto e falou que ia fazer. Até hoje eu não vi, tá? Tô esperando a foto, viu, dona Magali? Aí veio ali, tinha a bonequinha na tábua, que é uma lozinha. Tinha puxa-saco. Essa aqui, ó, é o porta-chá. Que eu vendi todas as minhas. Quando a gente fez a live dessa boneca, também foi um sucesso absurdo, né, Renata? Foi. Absurdo, absurdo. Então, gente, essas 4 apostilas já tá na lojinha R$10 pra você. E vamos trabalhar, porque a gente já falou muito. É isso aí, meninas. Ó, R$10 lá pra vocês. Vai ter sorteio? Preço bacana. Vai ter sorteio, gente. Opa. Segura. Comecem a comentar muito aqui na live, por quê? O nosso sorteio é feito através dos comentários, tá? Então começa a comentar, fala de onde você é. Comenta aí na live, marcando 5, 6 amigas do Facebook, para que elas venham para nossa live também. E quanto maior o número de meninas, maior o
tanto de sorteio. É isso aí. Ah, outra coisa que eu tenho para falar, a Ivana falou que já tem o projeto da cortina. Ela é um sucesso, gente, do Bambu. Ah, quem tiver que falar sobre entrega de mercadoria, envio de apostila, pode mandar mensagem no WhatsApp, que amanhã eu tô numa missão de responder todas vocês, tá bom? É, as encomendas estão saindo, o número foi muito grande, nem a gente esperava, mas estão saindo. Amanhã sai mais um tantão de caixa. Semana passada, quinta-feira, a Renata teve que fazer duas viagens, porque não coube tudo, tá bom? Está então, saindo, meninas. É, lógico, tem algumas que não saiu ainda, mas fiquem tranquilas. Tá, entre segunda e terça-feira tá saindo tudo. O Renato falou que enquanto ele não entregar, ele não vai voltar pra casa, que ele vai dormir no ateliê. Bem, pega o projeto pra mim. E semana que vem tem uma promoção pra vocês. Ele quer fazer promoção. Mas eu só vou fazer depois que tudo sair. Esse homem tá ficando doido, gente. Tá aí, tá tudo dobradinho. Gente, pensa numa boneca fácil de fazer. Fácil, assim, de fazer, assim, dormindo. De tão fácil que ela é. Então, como vocês sabem, as apostilas vêm todas assim, né? Corpo, aqui tá a perna, é braço, aqui tá a blusa, aqui esquema de cabelo, aqui esquema de calçola, o esquema do avental, vem todo assim pra vocês, tá bom? Tem que compartilhar bastante, meninas, é, comentar, mas compartilhar também, chamar as amigas, chamar todo mundo pra bombar essa live aí, porque a gente tem bastante comentário, mas a gente não tá tendo muito compartilhamento, então todo mundo que tá aí faz um compartilhamentozinho aí que a gente agradece. Meninas, uma coisa que eu quero que vocês... Ah, deixa eu interromper. De novo? A Olinda fez os peixinhos e mostrou os gatos brincando. Os peixinhos, foi um barato. Ó, uma coisa que eu quero que vocês prestem atenção aqui no molde. Tem alguns moldes, gente, que ele não cabe todo na folha sulfite. Então, pra mim ficar fazendo emenda, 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 não compensa. Então, o que que eu faço? Ó, eu vou até onde dá na folha e embaixo eu marco, ó. Aumentar 6 centímetros, que foi o que eu aumentei aqui, ó. Tá vendo, ó? A seta jogando pra onde é pra aumentar? Então, sempre presta atenção nisso no molde, pra que a sua boneca não fique menor, porque senão ela vai ficar encolhidinha, tá bom? Ela não vai ficar grande assim. Aí, aqui, ó, tem o moldezinho da perna. Pega a perna ali pra mim, que eu já pintei ela, pintei hoje à tarde. Aqui na perna, ó, também tá pedindo aumento, tá? Tá pedindo 6 centímetros de aumento, ó. Abertura e aumentar 6 centímetros, ó. Tá vendo, ó? Ela foi aumentada. Por quê? Porque senão sua boneca vai ficar menorzinha. O bracinho já tá tudo no jeitinho. Roseli, manda uma mensagem lá no WhatsApp. Qual Roseli que é? Nishimoto. Ó, então tá tudo aqui. O que que eu fiz? Corpo... e braço, algodão cru. E a perna eu fiz num tecido de listra. Gente, eu adoro fazer boneca com algodão pele, tá, meninas? É, algodão pele, errei. Ó, tecidinho de listra. Aí eu vim e pintei o pezinho dela. Eu usei aqui, gente, essa cor que chama da Acrylex, é rosa antigo, tá bom? Então eu vou encher com vocês o corpinho. Eu adoro trabalhar com esse corpo. Quando eu comecei, tudo eu fazia nessa modelagem. Sabe por quê, gente? O pescoço é largo, não fica espinguelando. Ele é bem gostoso de trabalhar. Para as meninas que têm dificuldade de fazer união de corpo-cabeça, é bem fácil. Então, é um molde muito gostoso de trabalhar. Essa boneca é a Gigi porta-papel-toalha. Isso, não é costureira essa. Eu já ia falar Gigi costureira. Sandra Fanes, quando vai ter frete grátis? Calma aí, Sandra. Promoção é promoção. Frete grátis é outra conversa. logo, gente. Logo, é outra gente. Conversa. Você tirou meu plumante daqui? Boa noite, Juliana. Viegas aí, tá com a gente. Gente, falando nisso, nossa página Chá com Arte tá bombando. É uma página em união com as meninas, com a Magali, com a Juliana. A página tá assim... top, top, top. Tem live todo dia, duas vezes por dia, às vezes três vezes por dia. E lembrando que terça tem maratona. Terça eu tô na maratona, a Maga tá na maratona, a Juliana tá na maratona. Então, e vocês também, né, gente? Porque tem os desafios. Esperamos lá. Vocês lá. Ó, vou enchendo.
Como aqui a abertura é grande, gente, eu consigo ir passando com a mão. Só quando ele começa a ficar mais durinho que eu vou precisar da minha pinça, né, Renato? Você quer a sua pinça? Bem, eu pego já. Eu tentei falar disfarçado, mas... Ah, é? Não, é. Comigo não tem disfarce aí. É. Gente, ó, faz tempo que a gente tem essa pinça lá, a gente vende essa pinça na lojinha e essa semana tá repondo pra vocês, tá bom? Ela é ótima, ó, ela é aço muito bom, ela é cirúrgica, não compre gato por lebre. Ó, vai empurrando. Aí, ó, eu preciso encher essa lateral, gente, tá vendo? Eu não posso ficar com essa parte da cabeça aqui vazia. Então a gente deita e vem direcionando o plumante, ó. Ó, viro ela aqui. Ó, minha pinça chega até aqui, ó, tá vendo? Nossa, a Juliana já quer contar um babado, já quer fofocar. A Ju! Tem babado novo! Babado eu não gosto, eu não sou fofoqueiro. Eita lasqueira. A Lígia tá aqui, a Cris Lara, a Rosana também tá aqui, acho que eu já vi. A Rosana que tá sabendo os babados aí, hein? Ah, é? É. Márcia Pisque, Rita Baldassin, um abraço, meninas! Compartilha esse vídeo, chama as meninas. Ó, então, gente, eu já deixei a cabeça, ela não tá dura, ela não tá mole, mas também não tá dura, ela tá firme. Só pra quando a gente pinta o rosto, ela ficar... bem lisinha. E agora eu já começo a encher aqui a parte de baixo. Então, o que que eu vou fazendo? Eu vou colocando bastante plumante e depois eu subo tudo de uma vez. Porque a gente fica muito brigando com a boneca. Põe o plumante, plumante desce. Põe o plumante, plumante desce. Põe o plumante, plumante desce. Se a gente pega e vai enchendo tudo de uma vez e depois empurra, a gente não precisa brigar com o plumante, né, Bem? Esse mês, gente, é aniversário da Mônica. Esse mês vai ter muita promoção pra vocês, hein? Aniversário da Mônica! Eu achei que eu ia ter presente, você vai colocar promoção. Você vai ter presente, Bem. Sabe o que acontece? Tô esperando pra pagar o cartão pra comprar, né? Não dá pra comprar agora, tem que esperar um pouco, tem que pagar o cartão. Ó, então a gente colocou bastante plumante aqui dentro. Lembrando que a gente não vai encher tudo, porque, gente, ela é uma boneca que ela tem utilidade. Então, você vai puxar o papel toalha aqui, a boneca não pode cair. Então, ela tem um peso aqui dentro, que é peso de areia, gente. O segredo é, areia bem seca, tá? Areia bem seca. E colocar nos 2, 3 saquinhos para que ela fique bem... pesadinha e bem protegida lá dentro, porque por ser um projeto utilitário, a pessoa vai usar, gente. Então ela vai levar pra cá, vai levar pra lá, vai limpar a cozinha, vai cair no chão. Então não pode ser só um saquinho de areia, porque senão, às vezes caiu no chão, estoura, e começa a soltar areia dentro, aí não é legal, sabe? Então coloca 2, 3 saquinhos, que fica bem bom. Embaixo, como que nós vamos fechar? Do jeito que eu mais gosto de fazer, ó. Vamos fazer um fuxico aqui. Não vai muito plumante, gente. Não vai. É uma boneca grande, mas ela é macia. Então, não vai tanto plumante. Olha lá, todo mundo quer presente também, Maia, Renato. Aê! Todo mundo quer presente. Ó, então... Mês que vem sou eu que faço, hein? Ah! Ó... Coloco aqui, vou tirar a agulha, porque senão corre o risco ainda de eu furar meu saco, ó. Segura aqui e vai empurrando o plumante, ó. Esse movimento, ó. Vai girando e empurrando, girando e empurrando, girando e empurrando, ó. Aí a gente vem aqui com o saco. Eu quero esse molde, gente. Esse molde tá... Não vou falar que tá de graça, porque não tá. Mas tá R$10 no site, na lojinha pra vocês, tá bom? R$10, meninas. Hoje em dia, R$10. E assim, depois dá pra você, com ela, fazer muita coisa. Isso aqui é uma bonecona de brincar, grandona. Nossa, as criançadas adoram, gente. Ó, vai colocando, ó, e vou puxando a linha, tá bom? Ó, empurra ele lá pra dentro, puxa a linha. Empurra pra dentro e puxa a linha. Agora a gente briga com a linha. Né, Bê? É isso aí. Ó. Coloco e vou segurando aqui minha linha, ó, tô segurando aqui porque eu tô segurando a linha, pra ele não voltar pra trás. Um abraço pra Sandra, pra Marilene. Ó, agora eu vou fechar meu fuxico.
Tem gente até querendo caixa da bonequeira. Sei não, hein? Olha, em maio podia fazer a caixa da bonequeira, né? As meninas gostam tanto. Gente, aquela caixa da bonequeira que a gente fez foi antes da Mega, né? Foi antes da Mega. Faz um ano já que a gente fez. Quase um ano que a gente fez. Saiu, tipo assim, metade, 40%, não? Quase 60% de desconto. Teve um descontaço muito grande. Foi muito, muito legal. A caixa foi recheada. Quem recebeu, a Cris tá aqui, ela que comentou, ela recebeu a caixa da bonequeira. Comenta aí, Cris, foi recheada ou não foi aquela caixa? Olha, teve muitas meninas que estavam começando aquela época, que compraram a caixa, elas quase que montaram o ateliê todo de ferramenta, de material, com a caixa, porque foi muita coisa, muita coisa. Vamos ver, né, Ben? Vamos ver. Me dá um retalhinho de tecido, filho? Você ligou minha cola também? Não liguei, Ben. Não ligou a cola, gente. Não, pode deixar que eu ligue primeiro e eu pego o retalhinho pra você. Tá, enquanto isso... Que hoje eu sou a eficiência aqui. Gente, eu não sei, eu nem briguei com ele, não sei porque ele não, tá tão eficiente. Não, mas não precisa brigar pra ser eficiente. Ah, não? Não. É só ser um marido prestativo. Prestativo. Enquanto ele vai pegar lá, eu vou mostrando pra vocês a roupa, tá? Deixa eu só pegar o tecido aqui. Maridão prestativo, vale por 10. Eu valo por 10. Você valo? Eu não valo nada. Né? Ele valo, gente. Renato valo. Ó, saia do avental, tá? Tem a medidinha no molde. 20 por 1, alguma coisa assim. Faixa do cos do avental. É esse aqui, ó. Que vai aqui na cinturinha dela, tá bom? Então, vai ter a medidinha lá pra vocês também. As faixinhas da alça, do aventalzinho, eu já deixei costurado, gente. Que é direito com direito, fechou e desvirou. Lógico, eu aproveitei do Renato pra fazer isso. Aqui é a calçola dela, também vai ter a medida. Então, eu só fiz um adianto pra vocês, pra mim não ter que ficar costurando tudo. Barra, renda, parte de cima, espaço para elástico. Fernanda, não aprontei nada, tô só prestativo. Não aprontou, gente. Dessa vez não. Dessa vez eu tô consciente que eu tô inocente na área. A blusa tá em cima da mesa pra mim, bem, só pra mim mostrar pras meninas, porque ele é... Na área. Gente, o molde, vocês vão receber ele assim, ó. Porque ele não cabe todo na folha, ó. Então, ele tá aqui. Aqui, tá bom? Ó, então risquei. Aqui também vai estar marcado para vocês aumentarem 4 centímetros, tá bom? 4 centímetros. Aí eu venho, gente, eu faço, ó. Aqui vai dar pra ver, ó. Eu faço um risco aqui e um risco aqui. E aí eu dobro esse molde pra cá. E aí termino de riscar o meu moldezinho. Um abraço pras meninas de Portugal, um abraço pra Catarina lá de Curitiba. Tá bom? Pessoal do Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, um abraço pro Brasilzão, pra não fazer distinção aqui, né? Risquei, agora eu vou lá na minha máquina, eu vou costurar aqui. Aqui, gente, é onde a gente tem que deixar o espaço pra passar a cabeça. Então, aqui a gente pode deixar 10 centímetros, deixa eu só conferir. É, 12 centímetros. 12 pra cá, 12 pra cá, porque é onde a gente vai passar a cabeça. E aí, a gente vem costurando daqui pra cá. Aqui é o espaço onde vai ser a manga. Fecha a parte de baixo da manga até o sovaco e desce lá embaixo. Vamos lá na máquina que eu vou mostrar direitinho. Aniversário da Mônica é dia 25. Gente, eu adoro fazer aniversário. Não tenho vergonha nenhuma de falar. Não mesmo. Ela gosta mesmo. Eu gosto mesmo. Fala da cadeira nova, Ben. Vocês estão vendo aí? Gente, olha aqui, ó. Cadeira nova. Ganhei da Ana Mosca. Nossa cliente, amiga, ela veio buscar um material, ela falou, vou levar um presente pra você. Eu falei, ai meu Deus, eu tenho vergonha, sabe, de receber presente. Eu gosto de fazer festa, gosto de dar presente, mas eu morro de vergonha. A lâmpada aqui, hein? Não tem, bem, eu tirei pra pôr em outro lugar. Tá vendo? Uma gambiarra. Sim. Fiz uma gambiarra. Só na Gambi. Então, gente, a Ana Mosca aí chegou falando. E ela fabrica, tá bom, gente? Quem quiser o contato dela, me chama. Ela é de Mogi Mirim ou Mogi Iguaçu, acho. E ela fabrica, então tem preço bom, tá bom? Ela tá fazendo promoção. Até o Renato vai comprar umas cadeiras lá pra mim, né, Renato? Não, ele falou que não. Ó, então vamos primeiro a calçola. Lembra que eu falei pra vocês? Fiz a barra aqui em cima, tá muita sombra, pra passar elástico.
E aqui eu só preguei a rendinha, tá vendo, ó? Então, como é que eu faço essa calçola? Eu encontro direito com direito. A Ana Paula Barbosa tá aqui para vocês, é Mogi Mirim. Quem quiser cadeira, vê com ela. Põe aí, Ana, Põe seu põe o seu contato. contato da loja, gente. Tá aprovado. Ela falou, Mônica, se ficar arrastando aquela cadeira grande, agora você não vai arrastar mais. Você tem uma pra máquina e uma pra mesa. Então tá beleza. E é levinha a cadeira, ó. Vou passar uma costura aqui. Vamos lá, menino, compartilhar. Vamos bater 1.000 meninas aí. Assistindo a live da Mônica Costa. Pronto, fiz essa. Ah, mas sem linha não vai, né, Tá, Renato? mas isso aí é Mas culpa você veio sua. para me avisar, Renato. Você não viu que não tava saindo os pontinhos Eu ali? não. Ai, Renato. Renato que é bom de passar a linha na máquina, gente. Né, bem? Ah, só odeia. Ele apanha da Eu não máquina. sei passar. Aí a Mônica fez: não, você vai ter que passar. Eu não sei, bem. Vai ter que passar. Passo Gente, mas raiva. é incrível. Ele senta na minha máquina, a linha estoura. Não é, Renato? Esse projeto é da Mega do ano passado, né? Mas que nunca foi feito em live, então a gente tá fazendo para vocês. Então vamos lá, agora vai, hein, bem. Agora foi, ó. Aqui a gente pode aparar o que sobra na lateral toda. Tá bom? Mônica, mas virou uma saia, não virou uma calçola? Como que eu gosto de fazer as minhas calçolas, gente? Eu pego essa costura e encontro aqui, ó, com a dobra. Assim. Gente, essas composições de tecido tem tudo lá na lojinha, no www.ateliemonicacos.com.br. Quem tiver interesse é só entrar lá e aproveitar. Aí, ó, dobra com dobra, faço esse meio aqui. Aí eu venho, ó, sem medo de ser feliz, vai dar uns 15 centímetros que eu abri aqui. Quando eu volto ela para a posição normal, ó, eu já consigo enxergar uma calçola, tá vendo? É facinho, gente. Aí eu só venho e fecho aqui para não ficar esse buraco. É Essa muito renda é fácil. atingida manualmente pela Mônica. Gente, eu já contei a história dessa renda. Essa renda foi uma renda que não deu certo. A gente tinge renda aqui. Tem um monte de loja que a gente compra que já faz o tingimento. Só que tem uma metragem alta para você tingir. E, gente, eu sou daquela época que a roupa da gente amanhã lavar, pingava cloro, tingia. Ia fazendo não sei o que, descorava, tingia. Minha mãe tingia tudo. Minha mãe, gente, eu tinha um agasalho que ela tingiu uma vez, ficou amarelo. Amarelo cor de cocô, gente, desculpa, mas era muito feio. E eu tive que usar aquele agasalho, porque, imagina, tá novo, tá bom ainda? Só foi um tingimento que não deu certo. Então, que foi, bem? Não, eu sei o que você está falando. Aí, usei lá o negócio. E essa renda aqui, eu fui fazer uns tingimentos, tingi, coloquei na loja, tudo. Aí eu cheguei nessa cor, eu queria fazer um marrom. Aí eu falei, e agora, né? O que que eu faço? Coloquei lá vermelho. E verde, que dá marrom. Aí deu essa cor. Aí eu falei, puxa, não gostei. E o tingimento, a gente tira ele da lava, não lava, né? Escorre com água, põe ou fixador ou sal para segurar a cor. Eu falei, ah, vou largar aí na panela. Até minha panela manchou. Larguei lá. E o Renato foi, estendeu e ficou. Aí eu falei, mas ficou manchado, não ficou uma cor bonita. Gente, eu tenho usado tanto ele. Um negócio que deu errado que deu certo. Mas não tem a venda. Não tem, gente. Eu só tenho que estar aqui. Os Ó. tecidinhos esgotados, Érida, ele vai estar tá voltando amanhã à tarde. Por quê? É, A gente recebeu, mas não recebeu, mas não contabilizou. contabilizou ainda. Então amanhã à Ó. tarde eu volto. Esse aqui tem na loja. Tem na composição com verde. Então tá aqui minha calçola pronta. Vou pôr ela pra lá. Agora eu vou fazer a saia. Então cortei um linho. Isso aqui é linho rústico. Fiz barra de um lado e agora eu vou pregar a renda, tá? Eu escolhi essa renda aqui. Um abraço para a Mônica de Poços, um abraço para o Luiz, a Ana, a Maria, a Regina, a Isabel. Está parecendo um locutor de rodeio. Tô aparecendo? Tá. Depois você assiste o vídeo pra você ver. Então, ó, na barrinha eu vou pregar ela. Essa renda também é linda. Não fui eu que tingi, ela já é feita assim.
A empresa que a gente compra, a fábrica tirou ela de linha. A gente tem um pouquinho lá na loja ainda, num composê com pompom. Oxi. Ah, cabeçuda, pregou no avesso. Agora vai ficar. Quando era molecão, ia muito em rodeio. E ia. Estourou minha linha de novo. E aí, bem. Renato, Renato. Rodeio era comigo. Colocava o chapéuzão, colocava a botina. Não era botina. Que chute. Ah, não, bem. Que chute é da época anterior. Era mais da mocidade, da... Como que é quando é criança? É o quê? Criança. Criança, da época de criança, infância. Da infância. Vamos lá. Deixa eu tirar a luz. Então, tá feito. A renda, gente, a gente nunca corta antes. A gente só corta, ó, depois que finaliza o trabalho, que aí já corta ela rende, tá bom? Em cima, vou fazer o quê? Vou passar uma costura bem larga para franzir. Então, o lado oposto onde eu coloquei a renda, que eu coloquei no avesso, que eu achei tão bonito esse detalhe aqui, a gente vai passar um pontinho aqui para franzir, tá bom? Nossa, bem, você franze com a facilidade! Engraçadinho. Ia no rodeio e narrava o rodeio. Não, narrava o rodeio, cantava numerado. Renato. Ai, bem, eu nem Renato, conhecia, bem. Você não canta nem no chuveiro, bem. Ó, aqui eu tenho a faixinha. Ela tem que ter 31, tá bom, gente? 31 por 7. Como é que eu vou colocar? Eu preciso juntar esses dois aqui, tá vendo, ó? Aqui tá quase dando franzido. Eu vou ter que apertar só mais um pouquinho. Essa máquina é muito boa mesmo, menino. É muito boa. Gente, toda máquina faz o trabalho, tá bom? E a gente tem que falar isso sempre. Porque quando, principalmente quando a gente começa com aquela que tem em casa. Eu mesmo comecei na minha amarelinha e ela é ótima. Ótima até hoje. Tem coisa que eu vou fazer e eu vou nela. Mas tem algumas máquinas que facilitam o trabalho, elas têm uma velocidade um pouco maior. Então, se você vai fazer uma quantia grande, se você já tem bastante encomenda, você já pode investir numa máquina um pouco mais rápida, né? Tem gente que já prefere comprar máquina de ponto decorativo porque usa mais. É ferramenta, chama ferramenta. É que nem um médico querer operar sem ter uma ferramenta boa. A gente precisa de alguns materiais para conseguir ter um trabalho legal. E eu vou falar para vocês, eu não fico toda hora falando de material, porque é o que eu sempre falo, a gente consegue se virar. Então, algumas coisas são essenciais. Uma boa tesoura, uma boa máquina de costura, o resto a gente vai se virando. Mas os materiais facilitam sim. Ó, vou dobrar ela direito com direito. A parte feia, que é essa parte que desfia, eu vou encontrar aqui, ó. Tá? Então, vai ficar parte feia com parte feia. E depois, quando eu viro, ó, fica tudo bonitinho, tá bom? Então, vou encontrar aqui e vou passar uma costurinha. Já tá regulada. Ó, vai sempre segurando aqui em cima e puxando o seu franzido pra baixo, pra ele ficar com um resultado bem bonito, tá? Ó, sempre puxando o franzido para baixo. O resultado fica bem bonito. Ó, virando. Bernadette falou que a tesoura preta dela é maravilhosa! É, sério, gente, quem usa essa tesoura nunca mais que a outra. Eu mesmo tenho 5. Essa semana tá chegando mais. Ó, tá esgotado lá, mas tá chegando. Aqui, gente, tá vendo que fica feio? E além de ficar feio, quando você vai vestir na boneca, ele vai dar um volume aqui, ó.
E a gente não quer esse volume. Então, o que, que a gente faz? A gente vem... Refila. Refila, né, bem? Ó. Depois que ele descobriu refila, gente, tudo é refila agora. Vamos lá, meninas, tá quase chegando a 1000. Vamos lá compartilhar, vamos! Ó, refilamos. Cláudia Ferrão tá aqui com a gente, a Kátia Davis, a Valquíria. Gente, olha que lindo, gente, como eu amo que eu faço. Só de olhar assim eu já fico encantada, gente. Fico Maria Lúcia Nogueira, Elizabeth Maciel, Tânia. Vou fazer o quê? Direito com direito. E vou fechar aqui, porque a gente fala que a boneca não pode ficar que nem vestido de hospital, que fica com a bunda de fora. Então, a gente encontra e passa uma costurinha. Vamos lá. É isso aí, Vanessa. Eu entendo tudo. E o que eu não entendo, eu falo. Eu não entendo, gente. Ó, cortei. Agora vamos refilar. Refila. Essa parte que fica sobrando. Lembrando que a gente tá trabalhando com... Eu tô trabalhando com linho aqui, então ele desfia um pouquinho mais, tá, gente? Então não pode ser tão rente. É um linho rústico, né? É bem bonito. É lindo. Eu gosto. Olha, gente, que lindo. Olha. Nossa, bem! Ficou linda, né? Linda, linda. Vamos fazer a blusa agora, Renatinho? Vamos lá. Depois eu já acabo as costurinhas, tá, gente? Ó, então lembra aqui do meio da minha blusa, eu vou deixar uns 12 centímetros, que é o espaço para passar a cabeça. Na hora que você for fazer, ai, Mônica, esqueci, eu costurei tudo, é só desmanchar os pontinhos. Mônica, você vai cortar essa blusa? Gente, eu não corto antes de fazer minha primeira costura. Por quê? O que pode acontecer? O tecido movimentar e a gente perder, e aqui é um tanto considerável de pano pra gente perder. Então, ó, eu faço sempre a primeira costura. Começa aqui, ó, da barrinha da manga... Ó, espaço pra cabeça, aí dá um retrocessinho, pulou, e venho aqui até minha outra manga. Agora que eu já tô com tudo já amarradinho, que esse tecido não vai andar, aí eu venho, ó. Então, eu corto aqui a barra da manga, a cava, a lateral... Tudo com uma margenzinha de 0,5 centímetro a 1, tá? Porque se a gente cortar em cima do risco, a roupa vai ficar pequena, tá bom, gente? Ó, 0,5 centímetro a 1. Depende aí do que você tá acostumada a costurar, mas o ideal é deixar 1 centímetrozinho, ó, aqui. O que que eu vou fazer agora? Vou vir logo fechando isso daqui... Não, eu vou aproveitar que eu ainda tô com meu tecido assim, ó. E eu já vou fazer a barrinha aqui. Assim eu não tenho aquele problema de ter que ficar rodando a barra aqui dentro, ó. Então, com ele aberto, eu já venho aqui. Aqui em cima eu não cortei, gente. Ficou muito grande. Faz a barrinha pra... Pra deixar acabado já e facilitar. E facilitar o trabalho, né, meninas? É, a gente tem que sempre procurar essas dicasinhas, gente, de facilitar, viu? Então, barrinha, dobrinha e vem. Aqui um lado. Nossas lives, meninas, sempre domingo 8 horas. É, essa semana a gente vai aparecer um pouco mais aí na telinha de vocês. Então, se preparem. Aqui, já vou fazer a barra aqui de baixo também, tá? Da parte de baixo da blusa, ó. Um lado. Muita gente chegando agora, gente. Aqui é a Mônica Costa, do ateliê Mônica Costa. É, quem não segue ainda, quem não curtiu nossa página lá no Facebook, começa a curtir. Ateliê Mônica Costa. Acho que eu vou colocar uma renda aqui. Põe, fica bonito. Bateu 1000 aqui, bem. Você tá de parabéns, viu? Nós não, as meninas estão de parabéns, gente. Obrigada! Érica Dutra. Gente, essa semana... Ah, fala. A Érica tá mandando bronca nas roupinhas. Isso que eu ia falar, a Érica tá arrebentando. Não só a Érica. Todas as meninas estão mandando foto das roupinhas prontas. Tá ficando uma mais linda que a outra. Estão fazendo em azul, estão fazendo em rosa, estão fazendo um monte de cor, gente. Tá ficando... Gente, vocês estão de parabéns, viu?
Já imaginou, meninas? Uma sala de aula com 1.000 pessoas? Então, nunca que a gente ia conseguir. Se fosse presencial, ou conseguiria, né? Uma equipe boa, né? Nossa equipe aí é boa, viu, gente? Vamos tentar um disso aí. Ó, agora o que eu vou fazer? Vou encontrar de novo direito com direito. Já tá com todos os acabamentos. Agora, meu único serviço aqui, gente, é fechar. Então, eu não vou ter que ficar fazendo barra aqui. Eu não vou ter que fazer barra aqui. Eu já tô com tudo pronto. Então, é só encontrar direito com direito e vir fechando. Aqui, venho até o sovaco, viro e desço no comprimento da blusa. E quem não segue ainda, quem não curtiu a nossa página Chá com Arte, é uma página em conjunto com a Magali Jeremias e com a Juliana Viegas. Começa a curtir lá, seguir. Muito conteúdo para vocês, menino. Aqui, ó, gente, todas foi boa. Eu gostei de todas. Mas essa última eu acompanhei e foi muito boa. Não foi a última. Você não acompanhou não a última. Não, da Lara. Adorei. Ó, então, estamos aqui. O que a gente faz agora? A gente não deixou uma margenzinha um pouco maior? Agora a gente tem que vir refilando para fazer o acabamento, tá? Senão fica feio. E, ó, como ela é uma curva bem acentuada aqui, ó, a gente vem e dá um piquezinho, tá? Ó, pique aqui, pique aqui. E aqui vou refilar também, tá bom? Aqui, aqui. Pronto, velho. Vamos lá pra outra mesa? Gente, ó, quem chegou agora, essa live depois fica lá gravada pra vocês, tá bom? É só entrar no Ateliê Mônica Costa, vídeos, que fica lá pra vocês salvo. Certo? Certinho. Peraí, ó, deixa eu dar uma ajeitadinha. Deixa. Bora comentar que hoje vai ter sorteio. Olha, gente, lá. Olha. Não, gente, essa você boneca não tem... Tela? Essa não tem kit, meninas. Não, mas... gente, essa não tem. Tem quem a postila. Quem quiser alguma coisa, o kitzinho de material dela, me chama no WhatsApp amanhã que eu monto pra vocês do jeitinho que ela tá. Tá bom? Ah, eu só não tenho mais esse tecido aqui, por isso que até a minha eu troquei colinho. Ó, vou desvirar a blusa. Gente, isso aqui é uma base excelente para peso de porta, tá? Isso aqui vira coelho, vira urso. Papai Noel. Vira Papai Noel. Gente, a gente fez tanto peso de porta do Papai Noel nesse formato, né, Renato? Muito. Nossa! Vocês muito, não têm muito, noção. Muito, muito. Ah, bem, abriu minha costura. Vou ter que voltar. Vai lá, vai lá. Ali. Gente, ó, a gente tá fazendo essa bonequinha hoje. Bonecona, né? Ela é bem grande. Depois a gente vai medir. Tem bastante gente perguntando o tamanho. Mas ela vai ter aí em torno de uns 50, 60 centímetros. Ela é bem legal. Certo? Abriu o sovaco. Abriu o sovaco. A Moniquinha deu uma erguida de braço. Acabou rasgando o sovaco. E quem não conhece o nosso trabalho, tem a nossa lojinha, que é o www.ateliemonicacos.com.br. Essa semana tá chegando mais novidades para vocês, então vai acompanhando lá, tá bom? Gente, o correio tá muito eficiente, viu? Ele veio entregar coisa ontem aqui em casa. Ontem não, hoje, velho. É hoje, domingo. Hoje de manhã, a gente até assustou. Bateu na porta, eu falei, caramba, não tô esperando ninguém. Será que é cobrança? Não é cobrança. Aí eu falei... Vai falar besteira. Besteira não, mesmo. Às vezes acontece. Bobo. E era o correio. Tá bem eficiente. Eles falaram que estão trabalhando direto para conseguir dar conta de entregar material para todo mundo, correspondência. Ó. Desvirei. Ai, esse tecido é muito lindo. Então vamos lá, vamos juntar tudo, gente? Então eu preciso fazer o quê? Minha cola tava fria, agora a gente começa a fazer a juntança aqui, montar nossa base. Aqui, ó, eu vou fazer um círculo com retalho de tecido, porque nós fechamos com fuxico aqui. E foi o que eu falei pra vocês, como tem o peso, derrubou no chão, estoura o saquinho de areia, a gente não quer que ele fique vazando, tá? Aquela areinha. Então a gente vem, ó, põe aqui cola e vamos, ó, tampar isso aqui. A perna já vai tampar? Sim, a perna já vai tampar, não teria problema nenhum. Mas é uma garantia mais que a gente vai usar na nossa peça.
Perninha, pode ser virada para frente ou pode ser para lateral. Eu tenho um orgulho em falar que, querendo ou não, a gente, quando fazia muito peso de porta, é um trabalho artesanal. Passa na mão de muita gente, passava, né, na mão de muita gente. E, gente, muito... Olha, uma vez uma cliente reclamou, falou, ó, estourou o saco de areia. A gente trocou para ela. Uma vez. Gente, mas a gente fez muito. A gente fez mais de 10, 20 mil pesos de porta já, gente. A gente fez muito. Muito, muito. Ó, aqui eu tô selando a minha aberturinha com cola. Quem gosta de trabalhar com costura, vai costurar, tá? E a gente fazia tudo na cola. E nunca teve problema, ó. Abro. Então, eu quero a perninha da minha menina assim, tá? Então, eu vou colocar ela assim. Como que eu coloco? Um pinguinho de cola aqui, junto uma perninha na outra. Isso ajuda na hora de levantar não ficar uma perna maior, outra menor, tá bom? Essa dicasinha aqui é bem legal. Aí eu venho, ó, uma camada, uma linha, duas linhas de fio de cola. Vou pegar ela e vou, gente, ó, sentar ela aqui, ó. Ó, realmente eu sento ela. Aproveito que ela já tem peso, então ela já vai dar uma travada, mas eu gosto de vir e dar uma seguradinha aqui na cola até ela dar uma esfriadinha, tá? Vou passar o bracinho, antes eu tenho que fechar ele. Gente, uma diquinha agora é deixar esse bracinho bem durinho, tá? Porque como ela vai sustentar o peso do papel toalha, se ficar muito mole, ele vai começar a fazer prega assim, ó, conforme for usando. Então é legal vocês fazerem isso aqui, deixar ele um pouquinho mais firme do que a gente costuma deixar bracinho. Ó, coloco o biquinho da cola lá dentro, espalho a cola, venho aqui e aperto, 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 aperto. Mônica, mas eu não gosto de usar cola. Gente, fecha tudo com pontinha. Tem problema não, o negócio de artesanato, sabe qual é? Ser feliz. O resto é resto. Né, Renato? Também acho. Também acho. Ó, vou colocar tudo lá pra dentro. Gente, de vez em quando eu tô assistindo a live, eu levo um susto com o Renato. Porque ele lê algum comentário, ou ele pensa alguma coisa, aí ele fica fazendo gesto assim. Aí eu olho, tipo assim, você vai falar alguma coisa? Ele, não, só tô pensando com a mão. Ó, aqui, ó, quando sai um pouquinho de cola pra fora, ó, a gente vem e apara, tá bom? Agora vamos lá, bracinho vai ser transpassado. Gente, quem não tiver cordão encerado para fazer o transpasse, quem não tiver cordão de algodão, usa pelo menos umas 6 linhas de pipa, tá bom? A Sandra tá aqui e falou que amou os pezinhos. Por quê? Por conta da função dele, gente. Ele é um porta-papel toalha, então a pessoa vai movimentar muito esse braço. E a gente não quer que os braços da boneca comecem a cair, tá bom? Então, ó. Cordão, como que eu trabalho? Venho aqui no meu bracinho, posiciono ele um dedo depois da curva do pescoço, venho aqui nele, ó, e belisco. Pode deixar, Elizabeth. Belisco só a parte de dentro, tá vendo? E a altura que eu uso é a um dedo da costura, então aqui tá a minha costura, a um dedo eu belisco. Belisquei. Coloco aqui no lugar que eu quero. E o que eu uso, gente, como referência, é o ponto de encontro do cordão com o corpinho, tá vendo, ó? Meu cordão, você tá pegando bem de pertinho, né? Meu cordão tá encontrando aqui com o meu corpinho. Então, é aqui que eu vou passar a minha agulha, ó. Esse sapatinho tá pintado. Pintado, gente. Eu já pintei ele à tarde, porque não ia dar tempo de secar. E mesmo se eu fizesse com secador, às vezes ia manchar. Ó, aqui é a mesma coisa, ó. Belisco sua parte de dentro. Elizabeth Maciel diz que vende bastante peso de porta também. Gente, peso de porta, pra você que tá começando no artesanato, que quer faturar algum dinheiro com o artesanato, até mesmo pra se estruturar, ó, tô voltando aqui pro outro lado. Dica, nunca pegue em cima da costura, porque você pode puxar esse fio e ele abrir a costura, a linha da costura. Aí ele vai abrir inteirinho com o tempo. E fica muito duro. Então, sempre meio centímetro pra lá da costura, meio centímetro pra cá, tá bom? Isso dos dois lados, ó.
Se você, eu falo assim, que tem algumas coisas, gente, que nunca vão sair de moda, tá? Então, se você tá entrando no artesanato agora e fala assim, Mônica, eu quero me estruturar, eu quero fazer giro, né? Eu quero... Peguei errado aqui, caraca. Eu quero fazer giro, eu quero vender alguma coisa. O que que você me indica? Gente, uma coisa que vai vender sempre é peso de porta e móvel. Você faz o peso combinando com o móvel para a pessoa pôr na cortina. Vende muito. Aí, isso para cozinha. Aí, você quer fazer para infantil. Peso de ovelha ou peso de urso com móvel de ovelha ou móvel de urso. A gente tem um vídeo aí do móvel de ovelha e do peso de ovelha. Campeão, gente. Campeão, ó, vou amarrar. Quanto está esse projeto para Vera? R$10, Vera. Lá no nosso site. Ele é download, você pagar no cartão, você recebe ele automaticamente, após a aprovação, e boleto também. Após a aprovação do boleto, você recebe automaticamente no seu e-mail. O senhor pode pegar para mim a minha elástico? O elástico, bem, nossa, eu pego agora, só saber onde tá. Tá lá embaixo, ó, vou vestir. Meu Deus do céu, gente, ele tá lá procurando o elástico, ele tá gemendo já. Blanga comprida. Tem certeza que tá aqui? Tenho, Renato, chama a Tatá. Eu não tô conseguindo achar a mão da boneca aqui dentro. Ô, bem, mas desse jeito não é por nada. Eu vou ficar meio desmoralizado. Só porque você não sabe onde tá o elástico? Toda vez eu tenho que chamar a Tatá pra achar alguma coisa. Aí fica ruim pra mim. Fica, então acha sozinho, bem. Se eu achar sozinho, eu vou ficar um tempão. Então chama a Tatá, bem. Não é vergonha pedir ajuda. Não, né? Não. Vou pedir, então. Tudo é Tatá aqui, gente. Tatá! Tatá é minha filha, mas é mais... Nossa, ela, gente, ela sabe onde tá tudo, ela limpa tudo, ela organiza tudo. Tudo é Tatá aqui em casa. Tatá é top aqui, Tatá, gente. Tatá é top, gente. Então, gente, que nem eu tava falando, vai começar um negócio, quer fazer alguma coisa pra vender, eu sei que a gente gosta de fazer boneca mais elaborada, eu sei que a gente gosta de usar uma técnica diferente, eu sei... Você quer fazer aquela boneca em pé, grande, linda, saquinho de elástico, amor. Grande, linda, é de roliço. Grande, linda, maravilhosa. Mas o que acontece? Pode, o outro não tá aí? Não, esse eu tinha visto. Não, já veio embora. Esse eu tinha visto, tá? Se eu soubesse, obrigado, Tatá. Engraçadinho. Não tinha visto mesmo. Quer fazer uma coisa que vai vender? Faz peso de porta e móvel e lembrancinha. Ah, Mônica, mas eu quero fazer outras coisas. Eu quero fazer boneca. Vai fazendo por hobby. Vai fazendo pra mostruário. Mas eu sou extremamente sincera. Quem quer fazer pra vender é boneca de brincar, peso de porta, utilitário. Tipo, esse aqui que é... Porta-papel toalha, batimão, cortina, isso aí é venda certa, tá bom? Eu tenho que ser sincera porque eu tenho muitas meninas que chegam na feira em mim e falam assim, Mônica, você me conhece, né? Conheço. Ó, eu quero aquela peça que vai vender, tá bom? Primeiro me ajuda a escolher aqui o projeto que vai vender, depois eu escolho o que eu quero por hobby. E funciona. Ó, aqui fica grande mesmo a gola, ó. A gente vai alinhavar a volta toda, tá? Quem recebe o projetinho em casa, recebe com todas as medidas, desenhos, do jeito que a boneca tá aqui, tá, meninas? Não vai meia boca, não. E se for na boca, tá faltando. Mas, se geralmente, tiver dúvida, não pode entrar em contato, que a gente esclarece também, né? Tá, mas vai todo desenho, medidas, tamanho, esquema de montagem, vai tudo. Ó, a apostila bem explicadinha. Só tô alinhavando aqui a gola pra ajustar no pescocinho dela, tá bom? Aqui. Chama a Tatá, Renato. Chama a Tatá, precisou? Tá todo mundo, chama a Tatá, Renato. Precisou, ela que socorre. Ó, então alinhavei. Eu gosto de alinhavar sempre começando do centro.
alinhavo e vou fazer o arremate. Arrematar, eu gosto de arrematar já pegando um pedacinho da pele. Por quê? Porque aí a blusa não fica andando, não fica girando no corpo da boneca. Tá acabando já, gente. Vou colocar um elástico na calçola dela. Hoje só tinha desse aqui. A gente fez muita, muita coruja também, Sandra. Oh, coruja, peso de coruja, mobile de coruja. Fazia coruja nas lozinhas. Pintava as madeirinhas sempre fazer lozinha e colocava as corujas em cima. Passarinho na lozinha a gente fazia também. Passarinho na lozinha, então, o que mais? Era peso. Assim, nosso carro-chefe sempre foi peso de ovelha. Móbile de ovelha. Móbile de ovelha, gente, eu já mostrei pra vocês, eu fazia ele tudo na bolinha de isopor. E quando a gente ia fazer compra, a gente comprava, tipo assim, 5 mil bolinhas de isopor. Quando comprava pouco, era 2 mil bolinhas de isopor. Gente, a gente fuxicava tanto, ficava fazendo fuxico pra encapar a bolinha de isopor. Fazia muito, muito. Aí depois teve uma época que a gente fazia com cabecinha de biscuit. Então tinha uma menina que fazia o biscuit. Aí a bolinha era menorzinha, que aí era as lembrancinhas. Era peso de ovelha, móbile de ovelha, os corações, que a gente chama de stick, porque ele vinha no palitinho. Os corações, peso de coruja, peso de gato, peso de cachorro, móbile de coruja. Tinha os móbiles de anjinho também, né, Renato? Tinha. Móbile de anjinho. Era o nosso carro-chefe. Aí depois o resto a gente colocava assim mais como complemento. Mas quando a gente fala muito, gente, é muito. A gente pintava as lozinhas, a gente não, eu pintava, né? É. Como a tinta lousa, naquela época estava começando. Era então, cara. Era não, a tinta lousa é meio carinha até hoje, né? O que que fazia? Eu pintava com esmalte sintético preto fosco. Ou seja, ela comprava uma latona. Comprava de lata de pintar casa, sabe? Quando comprava você vai pintar uma latona casa. E deixava ali. E usava ela para pintar. E dava para você escrever com giz, apagar, né? Então era um eficiência. O primeiro, né, que a gente fez com tinta lousa, né, Renato? Aham. Uhum. Aí o Renato falou, ih, bem, isso aqui não dá para ter preço, não. Isso aqui não dá para ter preço, não, filha. Então nós vamos ter que pensar em alguma coisa. Porque o cliente pediu, gostou, né? Falou, ó, só que tem que baixar esse preço aí. Aí o Renato falou, peraí que eu já vou dar um jeito. Foi lá, comprou uma latinha, fez o teste, deu certo. Ele falou, é 10. Pintava no compressor, gente. Abria assim na calçada, abria na rua e pintava, ó. Dei o nozinho, jogo aqui dentro. E agora eu venho esparramando aqui, ó, o volume da calçola, tá? Ah, eu precisava de uma fitinha bonitinha pra amarrar aqui, ó, a calçolinha. O senhor pega pra mim? Ó, chama a Tatá! A saia a gente pode vestir aqui por cima, ó, tá bom? Veste pela cabeça mesmo. Passa o bracinho dela. Que cor que você quer? Tem opção? Tem, ó, essa rosinha aqui bonitinha. Pode ser essa, então. Pronto. Essa tá bem, mas essa tá acabando. Vem, pega essa. Mas tá acabando. Só um pouquinho que você vai pôr. Mas tá acabando. Depois compra outra. Ó, vem arrumando aqui. É que nem perfume, gente. A gente não quer que acabe. É que nem creme. Você tem aquele creme lá, já tá até vencido, mas você não tem coragem de usar. Você guarda. Ó, arrumei aqui. Ela fica calçuda, gente? Fica, porque... Mostra nessa aqui também. Ó, a gente quer que a calça fique até lá embaixo, tá vendo? Ai, gente, mas essa estampa ficou linda. As alcinhas, dá aquela passadinha na beira da mesa. Nosso ferro elétrico econômico. Eu quero uma, então vai lá na lojinha, aproveita, meninos. www.ateliemonicacos.com.br. 10 reais a apostila. Eu falei 10 reais, vai lá. Vai perder pro Botini. Ó, coloquei cola aqui dentro. Trava a cola. Vem aqui, ó, apara a pontinha pra não ficar desfiando. Eu adoro promoção, gente. Coloco aqui dentro uma. Coloco aqui dentro a outra, tá? Aí pode vir, dá um pontinho com linha.
Ou vem e dá um biquinho de cola. Gente, um biquinho de cola é isso aqui, ó. Dá pra pegar a ponta da minha cola, feia? Não. Ó. É isso. Essa gotinha, de nada, tá? Vamos colocar uns botões. Peguei dois botãozão de madeira. Ó. Tem muito apreço pelo nosso colega de trabalho, o marido da Juliana, o Maurício, né? Mas eu sou o Renato, meninas. Abraço pra vocês. Já trocaram. Mas não tem problema, porque é tudo gente boa. Tá tudo em casa. Ó, aqui atrás, eu vou virar ela aqui, ó. Aqui atrás a gente só coloca aqui dentro. Ajeita bem. Hoje, gente, nós estamos trabalhando com peça utilitária, tá? Então, peça utilitária, normalmente, não troca roupinha, tá bom? Não tem todo aquele capricho que a gente colocou semana passada nas roupinhas de mudar de roupinha, tá? Então, é uma peça que vai ficar fixo isso aqui. Aqui. Pra dar acabamento. Pessoal, normalmente, vem alinhavando isso aqui... E arremata. Eu gosto de fazer assim, ó. Eu pego um pedaço de cordão, ou até mesmo a fita. Amarro. Amarra bem pra não soltar. Apara essa pontinha. Fitinha. Gente, sabe o que eu usava muito? Sabe o que eu lembrei agora? Quando a gente fazia peça no atacado. Então, eu queria colocar fita de cetim em todas as pecinhas. Só que ficava muito caro, né? Era muita peça, gente. A gente tá falando, assim, de 3, 4, 5 mil corações. Aí, ficava muito caro. Aí, sabe juta? Aquela juta bem rústica que vocês encontram aí no mercado? A gente comprava a juta por metro, né, bem? Cortava as duas auréolas dela e vinha desfiando toda a juta. Aí, o que acontece? Formava um monte de fio, assim, de juta. Aí, a gente colocava de dois em dois pra amarrar e fazer o laço, né, Renato? Isso mesmo. Por quê? Porque a gente comprava o metro da juta, era um preço bem em conta. Tirava todos os fiozinhos. Hoje, a gente acha até de rolo, juta de rolo. Mas naquela época, como tinha que, assim, fazer render o negócio, aqui ia ficar bonito um fio de juta. Como tinha que fazer render e como a gente vendia no atacado, o cliente queria preço, porque o cliente revendia e não sei o quê. Então, a gente fazia isso. Tudo para baixar o valor para a gente conseguir ter preço. Ó, aqui... Tem sorteio hoje, Sandra? Tem! Sorteio! Live do Ateliê Mônica Costa em sorteio não é live! Ih, bem, eu vou precisar do elásticozinho fino, viu? Porque é pra fazer a... aqui de pôr o rolo. Eu preciso também de uma régua de 50, me arruma? Não tem, só no, na Pega uma tampa de tigela daquelas verdes dentro do armário pra mim. Vai falando com as meninas aí. Meninas, eu vou falando com vocês que ele mandou falar, gente. Então, eu vou falar, vou falar, vou falar, vou falar. Ó, enquanto ele vai pegar, a ponta aqui do tecido que sobra, corta, ó, dois dedinhos, rasgou. Vou fazer mais um. Rasgou. Gente, a calçola fica bem linda, ela é bem grandona mesmo. Vai precisar do elástico roliço, é? Sim, senhor, senhor. O senhor pode me ajudar, senhor? Posso. Ai, gente, ó, uma eficiente. Não sei não se aquele elástico não tá na loja, hein? Tá, bem, eu trouxe. Ainda perguntei pra você, você já usou? Aí você falou já, eu falei, então vou levar pra casa. Você falou, então tá. Ó, tô fazendo o laço que vai no pé da boneca... Dá pra fazer outro aqui. Retalhinho, gente. Também guarda tudo, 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 tudo pra fazer laço. Ó. Agora vamos cabelo, gente. Lã.
Pegamos a lã. Essa base que eu vou usar, ela deve ter 40, 30, 37 ela tá dando, tá? Então, ajusta aí na sua régua, 37, eu arrumo uma tampa que nem eu. E agora a gente vai começar a dar as voltas. Eu amo fazer esse cabelo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Acabou a lã. 24. Pode emendar, pode misturar a lã, tá? Dá pra misturar a lãzinha. Se colocar aqui várias cores, fica bonito. Tá bom, bem. Se não tem, tá bom. Ele fica assim lá pra mim, ó. Eu não tenho culpa. Dessa vez eu acho que você esqueceu na loja. Bem, você toma cuidado que eu vou te colocar na caixinha de papelão, bem. Vou colocar ali na frente, doação. Gente, ó, eu vou fazer um... Quem quer o Renato na sua casa aí? A mãe tá despachando. Quem quer? Fala eu? Ninguém, bem. Vamos ver se alguém vai falar eu. Ih, falhou, bem. Acho que tá com delay essa live. Tá com delay, é? Acho que tá faltando. Ó, meninas, no molde de vocês tem a medida certinha de lã que é pra colocar, tá bom? Vocês façam igual do molde aí. Que a Mônica é dessas. Ela cisma, ela faz aqui do jeito que tem, ó. Vou pegar uma lã, vou amarrar aqui, ó. Um lado só, tá vendo? Eu nem tirei aqui da tampa ainda. Aqui, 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 aqui. Tirei. Nádia Rossi, um abraço, Rosane Bright, Márcia, Pisque. Bonequinha, olha, gente, ela tá linda. Isso aqui até é pra decoração de quarto, gente, olha. Tá linda mesmo. Olha que linda que ela tá. Ah, não é por nada, eu não colocaria na cozinha, não. Não, bem. Não. Ela tá muito linda, olha. Vamos deitar ela de cabeça pra baixo. Aí a gente vai pegar, ó, aqui foi onde eu amarrei. Tá? Aqui foi onde eu amarrei. Eu vou cortar o lado oposto que foi amarrado. Então, amarrei aqui, o lado oposto é esse de baixo. Então, enfia a tesoura aqui no meio e abre. Vem penteando, gente, que nem se fosse um cabelo de boneca, uma peruca, ó. Vem penteando, aqui ainda tá amarrado, enrolado. Penteando, tá bom? Cabecinha para baixo. Vamos fazer o quê? Nós vamos pegar a cola quente, gente. Nós vamos passar em toda a cabeça, fazendo assim. Não chega na costura. Deixa um dedo antes da costura, tá? Então, ó. Passando a cola em toda a cabeça, ó. Sem chegar lá na costura. Não precisa ter medo de usar cola quente, gente. Ó, passei bastante. Aqui é onde eu amarrei. Então, ó, eu venho assim, ó, arrumando ele e coloco a parte que eu amarrei bem no meio da nuca dela. Penteio e seguro. Travo bastante, aperto bastante, pra quê? Pra segurar a lã lá na cola. Tem que segurar a lã lá. Boneca grande, precisa de mesa grande, né? E a gente nem se esparrama. Ó, então segurei. Com a boneca, eu vou ficar em pé, tá? Que vai me ajudar a trabalhar aqui, conseguir mostrar melhor pra vocês. Nossa, tá grande essa boneca, né? Linda, né? Linda. Ó, com a boneca ainda de cabeça pra baixo, você vem fazendo assim, ó. Como se fosse um rabo alto. Quando eu era criança... A gente abaixava assim e fazia uns rabos, chama coqueirinho. Veio e faz um coqueirinho. E viro minha boneca pra cima. Tá bom? Virou pra cima? Se vocês quiserem, meninas, ó. Vou virar pra vocês. Vamos ver se a saia não vai atrapalhar. Se vocês quiserem, aqui, vocês já têm um rabo alto, ó. Uma chuca alta. Eu quero fazer Maria Chiquinha nela. Então, eu vou fazer o quê? Vou dividir em dois. Gente, é aproximadamente, tá? É artesanato, não precisa contar fio por fio. Divido em dois. Divido de novo.
Olha a dica aí, menininha. Esse cabelo, gente, eu fiquei... Esse cabelo foi numa boneca que a gente lançou no Festival de Bonecas. Porque todo mundo que queria fazer Maria Chiquinha ou tinha que pregar o cabelo na cabeça ou usar aquela régua e costurar no meio. Aí eu falei, não, eu tenho que dar um jeito de fazer um cabelo mais fácil. E fiquei, sonhei, pensei. Falei, não, vou dar um jeito. E aí veio esse modelo de cabelinho. Agora um montão de gente já usa já. Ó, então dividi de novo. Eu falo que a gente fez um X, ó. Aqui, aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa ponta aqui de baixo. E vou encontrar com a ponta do X dela. Fazendo como, ó? Penteando. E puxando aqui. Então, encontrei com essa ponta aqui do X. Ó. Já pego um fio de lã. E vou amarrar aqui. Um lado. Agora, eu vou fazer o mesmo processo do outro lado. Então, pego essa ponta e jogo tudo pra lá. Encontro com esse aqui. Mas tampou todo o rosto da boneca. Calma, gente, calma. Essa lã tem lá no nosso site, na nossa lojinha, meninas. Deixa eu dar um reforço aqui nessa chuca. Daqui a pouco a Mônica já mede pra ver quantos centímetros ela tem. Eita, perdi a ponta. Ó, agora a gente vem abrindo o rosto dela, jogando o cabelo pra trás. Olha, gente, começa a nascer um rostinho aqui. E aí, ó, aqui, ó, vou pôr ela sentada agora. Já temos duas Maria Chiquinha, ó. A Mônica também entrou no desafio da Magalinha. Do quê? Fazendo Maria Chiquinha. Maria Chiquinha? Ó. Atrás fica toda cheinha a cabeça, ó. Se algum fiozinho solta, gente, a gente vem aqui e coisa. Aqui, ó, eu vou pegar esse fio e vou passar ele aqui pra baixo. Mas eu acho que sim, por uma questão de querer cobrir só, não tinha nem necessidade. Aproveitem, meninas, ó, apostila R$10 lá na lojinha. www.ateliemonicacosta.com.br. Até amanhã à noite. Ai, gente, eu amo esse cabelo. Eu acho muito fácil de fazer. Muito fácil. A técnica do X, gente. É só imaginar que é um X. Ó, já tá aqui. Nossa, linda, linda, linda ficou a Moniquinha. Você tá de parabéns, viu? É, puxa saco. Lógico que eu puxo o saco. Puxo gostoso ainda. Tonto. Ó, cadê meu outro laço? Ó, colinha. Aqui, gente, pra decorar, como ela vai na cozinha, a gente tem lá na loja a xícara inteira e a meia xícara. Essa aqui é a micro, ó. Então, ela é meia, tá vendo? Já vem tudo junto. Com o pirizinho. Ó, que bonita. Bem, no vídeo, ela tá um arraso. Mas tô gravando bem também, né? O celular ajuda. Acho que é boneca, não. Não, esse não, muito grande. Muito grande. Põe duas ou uma só? Uma só, uma bem. Uma só, né? Só. Começa a pôr muito aí... Aí, vamos lá. Vamos ao detalhe da mão, tá? Nesta daqui, gente, eu usei o elástico roliço, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo aqui? O Renatinho... Meu querido, não achou o elástico roliço.
Ele nem chamou a Tatá pra procurar. Não, então eu vou fazer com vocês com o cordão. Mas aí em casa faça com elástico, porque facilita na hora de trocar o papel. Tá? Depois eu vou parar as pontas aqui do cabelo dela. Ó, aqui também a gente vai amarrar, tá? E colocar laço. Catarina que faz pras feirinhas. Ih, Catarina, isso aqui é... Agora tá meio paralisado, mas já vai se preparando. Já tá se preparando com máquina nova, que eu vi. Ó, Catarina, que chique. Ó, aqui a gente vai beliscar. Aí vai passar o cordão, tá bom? Ó, nessa parte mais alta da mão, não faz na ponta não, tá bom? Aqui ela tá a... 5 centímetros da pontinha da mão. Você fazendo com elástico, fica muito mais fácil. Gente, eu só fiz um nó assim, ó. Ó. Aqui. Ó. Aí faz a alça dos dois lados para passar a haste. Mônica, o que que você usou para fazer essa haste? Gente, aqui a gente tem uma facilidade grande de encontrar esse material, tá? Porque a gente tem muita fábrica de madeira em Pedreira. Então a gente encontra com facilidade. Se você não encontrar, não tiver em casa, vocês podem encontrar isso aqui, gente, nessas lojas que vendem ração. Como haste para gaiola de passarinho. Mas, Mônica, tá tudo fechado, eu não achei. Sabe boteco? Bar? Ó, os dois aqui. E aí vai passar aqui dentro o... Sim, senhora, dona Malu. Ainda vou fazer o rosto. Ó, esse que é de elástico, ó. Fica mais fácil, minha irmã. Fica facilita bem fácil, ó. Sabe boteco? Toda cidade tem boteco, gente. Não tem funerária, não tem hospital, mas tem boteco. Aqui ficou pequeno, acho. Ó, põe e joga a mãozinha dela pra frente, tá vendo? Vou fazer o rosto. Toda cidade tem boteco. Então, você vai lá no boteco, não tem aqueles banner de cerveja? Cerveja, de refrigerante, de... Que é um bannerzinho assim... E tem uma madeirinha embaixo. Hoje usa muito aqueles de colar, né? Mas ainda tem alguns lugares que tem. Aquela haste que vai dentro do banner, dá pra fazer bem legal. Olha, onde que a Mônica vai achar negócio em boteco pra pôr na boneca? Eu falei, meu pai do céu. Fala, essa mulher tá louca hoje. Realmente, lá tem mesmo. Tem. Então, vamos passar primeiro o blush. Aí, se o dono quiser dar, você dá um disfarçar, leva um embora. Renato... Vamos de blush. Deixa ela bem rosadinha. Lá no meu sogro tem gente que leva disfarçado até produto de lá. Um bobo. Vai de gabarito ou vai de mão livre? Você que sabe. Ah, eu vou de mão livre. Então manda bronca. Aproveitando aqui que tem gabarito de olhinho pra vocês lá na nossa lojinha também. Mil e cem pessoas acompanhando o seu olhinho. Cuidado você errar, hein? Para que agora você me deixa nervosa. Vai passar vergonha, hein? Devia ter pegado um gabarito. Agora já era. Será? Tenho certeza que não vai errar. Ele fez o propósito só pra me deixar nervosa. Lógico. Tava brincando com você, Bê. Brincadeirinha boba. O cabelo é muito lindo. É lindo, gente. É fácil de fazer. Eu tava conversando essa semana com uma cliente. Eu falei assim, eu não faço nada que eu não tenha certeza que aí na sua casa você vai pegar e vai conseguir fazer. Porque eu não acho justo apresentar um projeto que só eu sei fazer. Então, eu vou lá, eu penso no assim, material que você tem. Eu procuro coisa que você vai conseguir fazer a troca se você não tiver na sua cidade. Mas que você vá conseguir. E o jeito que eu escrevo nos meus projetos também é assim. Agora pega a faixa aqui, emenda ali. Eu escrevo de um jeito que todo mundo sabe falar.
Porque aí quando você vai fazer, você vai entender o que eu tô falando. Do jeitinho que eu falo aqui, é o jeito que eu escrevo lá. Porque aí também você vai lembrar que caneta é essa. Gente, a gente trabalha com dois tipos de caneta. A gente trabalha com a caneta Micron, que pra quem tá começando a fazer boneca agora, é a melhor, tá bom? É a melhor. E eu trabalho com a permanente. Essa caneta permanente é aquela retroprojetor, marcador de permanente. Só que o que acontece? Ela tem um pigmento excelente pra boneca. Só que ela vem muito carregada de álcool. Então, eu já fiz uma live explicando pra vocês que você compra ela e aí você deixa ela aberta até o álcool evaporar. Mônica, mas o pigmento evapora? Não evapora, gente. Não evapora. Não precisa ter medo. Então, você deixa ela lá 10, 15 minutinhos aberta. Testa ela no papel, você vai ver que vai voltar todo o álcool. Vai descer. Deixa ela mais um tempinho aberto. Depois você faz de novo. Eu vou mostrar a ponta dessa aqui, ó. Essa aqui é a minha mais antiga. Eu sei porque ela tá com a pontinha batida, ó. Essa daqui já deve ter uns 2 anos que ela tá comigo. Tanto que a hora que eu fui fazer os cílios, eu usei ela porque ela tá mais clara. Deixa eu pegar um pedaço de pano aqui. Ó. Essa eu sei que é a antiga porque, ó, ela tá mais clara. Essa daqui é a nova. Ela já tem mais pigmento. Então, quando eu vou fazer voltinha de olho, coisinha mais delicada, eu uso essa. E essa eu uso mais pra preencher. Mas a Micron também funciona muito bem, viu, gente? Pode comprar. Eu uso a Micron, gosto da Micron. Tanto, a gente tem as duas na lojinha pra vocês. Tanto a 1 quanto a 5, eu uso as duas muito, tá? Da 005 e a 1. Dá pra usar as duas. Ai, gente, ela tá muito linda. Gente, ó, lembrando que essa aqui tá R$10 no site, tá? A apostila. A apostila dela. Vou abrir sorteio, beleza? Tá? O Renato vai Olha, falando. Olha, aquele bandô tá R$10 lá no site. Aquele puxa-saco tá R$10 lá no site. E aquela menininha cozinheira na tábua ali, tá R$10 lá no site. E a porta-chá também. Mais a porta-chá, que tá R$10 no site. Estou adorando falar R$10 pra vocês. Então, aproveitem. Essas bonecas vai até amanhã só. Amanhã meia-noite. Entram mais, tá bom? Amanhã entram mais e saem essas. Então, gostaram? Aproveitem. Amanhã vai entrar mais uma vitrine que foi feita na Mega, em promoção. A gente vai tentar fazer uma live dela, vai ser meio que uma live surpresa, porque como amanhã a gente quer... amanhã a gente tem que fazer contagem de estoque, chegou o material, tem que ser cadastrado. E querendo ou não, ainda, meninas, a gente tá num número reduzido na loja ainda. Sim, não pode... Infelizmente, a gente tá, porque a gente não pode aglomerar muita gente também. Então, tá, tem isso. A tem gente, isso também. Normalmente, a gente tem, gente, quando semana, assim, tranquila que a gente trabalha na loja, a gente trabalha de 5 a 6 pessoas. Nós dois, aí tem duas lá em cima cortando, tem duas lá embaixo embalando, aí tem gente no WhatsApp. Então, é de 5 a 6 pessoas que a gente trabalha. E, querendo ou não, agora nós estamos em 3, em 4. Uma só cortando tecido e dobrando, eu no WhatsApp, aí fica só o Renato e mais uma pessoa no... Embalando pedido. Embalando pedido. E a gente gosta de fazer conferência. Um coloca na caixa, o outro vem conferindo, tira foto do que tá indo. Lembrando, para ganhar, meninos, tem que estar presente, tá? Não vou embora, não. Então, tem todo esse processo que a gente faz lá na hora de embalar seu pedido. E mesmo assim, ainda às vezes a gente dá uma escorregada. Então, a gente tem que ter bastante atenção. Mas fique calma, gente. Tudo vai dar certo, daqui a pouco suas comprinhas tá chegando. Então, essa semana vai chamar Semana 10 do Ateliê Mônica Costa. O que que eu vou fazer? Eu selecionei para vocês coleções que foram lançadas na Mega. Tem coleção que não é de Mega que vai entrar também, que é sucesso. Então, o que que acontece? Todo dia vai entrar de 3 a 5, 6 projetinhos para vocês a R$10. E aí você vai lá na lojinha e compra o seu projeto, já vai guardando, já vai acumulando, porque a gente gosta de ter, não tem jeito, gente, a gente gosta. E
A gente vai fazer assim, a semana toda até sexta-feira, né, Renatinho? É isso aí. E o Renato tá falando que vai ter uma promoção que vocês gostam muito, que eu não sei o que é. Tá bom? Então, depois eu vou procurar, gente, o vídeo do peso de porta e do mobile para vocês de ovelha. Mas se vocês forem aí no Facebook e buscarem vídeos e o nome do vídeo, vocês vão conseguir encontrar. Ele é bem legal. Para quem agora, assim, tá nessa fase de... tá em casa, tá parado, quer começar a viver do artesanato, foi o que eu falei, gente, tem peça que é pra quê? Pra venda. Venda, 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 venda. Tem peça que é decorativa. As decorativas acabam vendendo um pouco mais devagar. Não que elas não vendam, elas vendem sim, tá? Vende sim. Mas você tem que ter uma peça aí que é seu carro-chefe. Renato, sai do zap zap, bem. Vocês estão vendo, né? Vamos fazer o sorteio? Vamos! Então, a nossa primeira menina a comentar foi a Carol Nascimento. Carol Nascimento comentou, então ela tem direito, a gente tem essa brincadeira. A pessoa, primeira pessoa que entra na live e fica registrado, ó, provavelmente essas pessoas entraram ao mesmo tempo. Mas o registro da primeira pessoa ganha uma apostila, tá bom? E dessa vez não vai ser uma apostila, não. Hoje o sorteio vai ser o seguinte, gente... eu vou sortear, não olha assim pra mim, eu vou fingir demência. Eu vou sortear 5 meninas, ó gente, eu tenho que fazer de olho fechado porque ele tá me coagindo. Eu vou sortear 5 meninas e quem ganhar vai ganhar todas as apostilinhas da promoção. Beleza? Ó, tem que fechar o olho, gente, ele tá me coagindo. Então, ó, quem ganhar hoje o sorteio, a Carol já ganhou. Ganhou a Gigi, ganhou a Clarice, ganhou a da Cortina, o puxa-saco... e a da Tava, tem que me esconder dele, gente. Tem que estar presente, meninas! Tem que mandar mensagem dentro de 15 minutinhos, tá bom? Toma, Gali! Ó, vamos lá então, vamos sortear 5 meninas que serão 25 projetos, né? É, 25 lógico. Apostilas, ó. 5. Cruza o dedo, gente! Tututã! Ó! Ih, um não valeu, bem, vai ter que refazer. Não, bem, bem, a Mônica Costa é. Ah, é. É a sua xará, é lá, xará. Lá do Rio de Janeiro. Ó, oi, xará. Não sei se é do Rio de Janeiro ou de Minas, mas ela é, tem é a Mônica xará, Costa. É minha xará, gente. Tem uma não pessoa. É a Mônica, não. Não sou eu. Ó, oi, xará. Ela me mandou mensagem, tá é, bom? É a Mônica Costa, vale então, sim. Mônica Costa, minha xará, xará de nome e sobrenome, ganhou o sorteio. A Anatan ganhou o sorteio, a Anatan ganhou esses dias mesmo. A Sleide Oliveira já ganhou também com a gente, que eu lembro do nome dela. A Graça Oliveira e a Janete Lozano Belido, tá bom? São as 5 meninas que ganharam, vocês têm até 9h30 agora, 9h45 para mandar mensagem pelo WhatsApp. A apostila, gente, eu já consigo enviar amanhã, assim que eu abro a mensagem eu já envio. Então, Mônica Costa, minha xará, Ana Tan, Sleide Oliveira, Graça Oliveira e... a Janete Lozano Belido. Aproveita a promoção, meninas. Na lojinha, R$10 apostilas, tá bom? Meninas, aqui, ó. Deixa eu só dar um tour aqui pela página, porque elas ficam com muita dúvida de onde elas vão pegar os moldes gratuitos. Eu sei que tem menina indo embora, mas tem muita menina nova que às vezes tá aí e não sabe, ó. Essa aqui é o nosso Face. Deixa eu tirar esse, que é meus trabalhos aqui. Aqui, ó, nesse cantinho lateral do computador... tem a loja, as publicações. Então, os vídeos, é só você clicar em vídeos. Clicou em vídeos, ele já vai abrir, gente, uma tela cheia de vídeo aqui para vocês, ó. Tem muito vídeo. Então, nossas lives ficam salvas todas aqui. Mostra também, meninas, que hoje a gente tá vendendo apostila. Mas tem uma pasta aí para vocês de mods gratuitos. Ó, se você clicar aqui em fotos... você vai abrir o meu álbum. Então, isso aqui é tudo coisa que eu publiquei. Mas se você vir bem aqui em cima onde está escrito álbuns, logo aqui, ó, nessa terceira pasta, são moldes gratuitos. Então, você clica nele. E aí, gente, é uma infinidade de moldes, fora os moldes que eu não coloquei aqui. Tem molde que foi feito em programa de televisão que não foi colocado, ó. Esse é um peso bem legal, o de cachorro e o de gato. Essa bonequinha aqui arrebenta de vender. Essa galinha eu fiz lá com o Marcelo Dargan. Os coelhinhos na xícara. Essa bailarina vende muito. Esse alfineteiro foi um sucesso.
Esse foi feito no Dotan. Isso aqui no Natal, gente, você faz em lata. Se você tiver lata de massa de tomate, de milho, você faz. Esse casal de coelho é bem legal. Então, ó, ovelhinha que vende muito. Então, tem muita, muita coisa aqui, ó. Alfineteiros, gansos, o super-herói, mais coisinha de Páscoa. Aí tem algumas coisas aqui, ó, que é coelho, peso de porta. Essa boneca, eu sou muito grata a essa boneca. Essa boneca aqui foi a minha primeira live que bombou, assim, foi um Juliana. estouro. Boneca Juliana e a filha dela chama Teodora. Então, ó, tem muita coisa. É só vocês. Isso aqui rebenta de vender, gente. Vende mesmo, para quem quer trabalhar com venda, ó. Muita coisa. Tem coisa que tem a foto, tem coisa que não tem. Só tem os passo a passo. Isso aqui vende muito. Então, Meninas, muita coisa, tá bom, quem meninas? quiser pagar pelo WhatsApp, pelo depósito, é só mandar mensagem no WhatsApp para a Moniquinha. Ó, aqui, gente, eu vou colar ainda um acabamento aqui no pezinho dela, ó. Laço também feito com a fita, com o rasgo do O tecido. WhatsApp é o 19 9 71 20 38 16. Repetindo, Lembrando, tá. Eu vou 19 9 71 20 38 medir ela. 16. Lembrando que essa semana tem maratona na página Chá. Com Olha, gente, arte. com o topinho do cabelo aqui tá dando 66. Gente, ela ficou muito linda. Muito linda ela ficou. Deixa eu tirar esse pauzinho. Linda, linda, linda! Olha. Põe um pouquinho mais para trás. Aê! Muito linda. Lembrando que essa semana tem maratona com as meninas no Chá com Arte. Terça-feira nós começamos. Nós fomos pioneiras na maratona, gente. Agora tem até programa de televisão fazendo maratona igual a gente. Isso aí pra gente é um orgulho danado. Vocês não têm noção. Quando a gente tem essas ideias, a Magali falou: vamos, vamos, vamos. A ideia foi nossa. E hoje tem artesão do Brasil inteiro e do mundo fazendo e programa de televisão fazendo. Então, gente, parabéns pra nós, né? Então, terça-feira continua a nossa maratona. Amanhã eu vou tentar fazer uma live e vou tentar ao longo da semana ir apresentando para vocês as bonecas, as peças que vão entrar na semana 10. Domingo que vem é Dia das Mães, né, Renato? Dia das Mães. Eu não sei se vai ter live ao Não sei, vivo, não. talvez eu deixe gravado, não sei. Vamos aguardar, tá bom? Meninas, eu só agradeço. O Renato falou que sexta, sábado, domingo tem um negócio aí que ele vai fazer. Não, Vai fazer sexta não. live? Não, sexta não. Sexta e sábado. Sexta e Dois sábado. dias só. Tá bom. O senhor que manda. Gente, eu só É obedeço. presente Dia das Mães para Gente, eu só vocês. É obedeço. presente Dia das Mães para vocês. Fiquem Então, ligadinhas. é isso, meninas. Muito obrigada. Eu sou muito feliz com o meu trabalho. Eu sou uma pessoa realizada no meu trabalho. Eu trabalho com muito amor. E o que eu puder dividir do meu trabalho, o que eu puder, que tiver dentro do meu alcance, vocês podem ter certeza que eu vou estar sempre fazendo. Porque nada vem à toa na mão da gente. Se isso apareceu na minha vida, eu tenho obrigação de compartilhar com quem quiser. Se tiver uma pessoa para ver, vai ser uma. Se tiver mil, graças a Deus, vai ser mil, tá bom? Muito obrigado. Que vocês tenham uma semana abençoada, iluminada. Que vocês consigam contornar qualquer problema que vocês tiverem e que vocês consigam agradecer. Essa semana eu cobrei muito do Renato gratidão. Eu falei, Renato, a gente tem que ser grato a qualquer coisa que a gente tenha. Eu tenho uma tesoura legal, eu sou grata. Eu tenho a minha família comigo, eu sou grata. Eu falei, e gratidão a gente não mostra. Ah, obrigado, Senhor. Eu tenho o mantra, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor. Eu faço esse mantra. Qualquer problema que eu tenho, eu começo, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor. E não é só isso. A gente tem que agradecer o que a gente tem cuidando. Cuidando da mãe, cuidando do pai, cuidando da sua casa, que é sua, cuidando do seu carro, cuidando do seu cachorro, que é seu melhor companheiro, gente. Os bichos são abençoados. Eles amam a gente. O amor verdadeiro é o amor de bicho. Agradecendo a saúde, agradecendo a comida que você vai comer. Não é só falar, sabe? É cuidar. É cuidar. Eu falo pra ele, ó, agradecer. É cuidar, não é falar não, hein? Então vamos cuidar disso aqui? Vamos tratar bem isso aqui? Aí é verdade, tem que ser grato. Então vamos ser grato a tudo que a gente tem. Às vezes até problemas, gente, aparece pra gente aprender a lidar com aquilo. Não aparece à toa. Eu sei que é muito difícil escutar isso. Dá uma raiva escutar isso, mas até quando a gente tem um problema, é com ele que a gente aprende, tá bom?
Então, uma semana iluminada, abençoada, que você consiga contornar qualquer situação difícil e seja extremamente grato a tudo que te faz bem, tá bom? E tá preocupado? Tá nervoso? Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, Senhor. Que vai mudando a onda aí que tá em volta de você. Certo, Renatinho? Certo, meninas! Ó, amanhã eu não saio daquela mesa enquanto eu não responder todo mundo no WhatsApp. Eu não vou levantar nem pra fazer xixi. O zap é o 19971203816 e nossa lojinha é o www.ateliemonicacosta.com.br. Vão lá, aproveitem! É isso, gente. É isso aí. Boa semana pra todas. Fiquem com Deus. Até mais.